Olá, amigo trader! Olá, amigo investidor! Aqui é Paulo Ramires, PC Tedesco, para mais um estudo de análise técnica. Estou gravando aqui dia 24 de fevereiro de 2024, sábado. Bora lá para a gente ver aí o que aconteceu na semana. O destaque da semana, sem dúvida, foi a Nvidia. Aí ela ganhou em valor de mercado com ótimos resultados, duas Petros, ou uma Petro, uma Vale, um Itaú. A gente vai até mostrar. Na bolsa americana aqui, a gente vê, olha, Nvidia, olha só quanto que ela subiu na semana, 8,65% na semana. Vejam, vejam só que absurdo. E contrariando aqui uma figura de topo que a gente tinha aqui, a gente tinha um spinning top, né? Parecia marcar topo, mas arrebentou na semana. Olha só, Nvidia aí subiu nada mais, nada menos que 62,73 dólares, fechando ao 787,96, né? Alta de 8,65 na semana. Se a gente olhar aí o ranking das empresas pelo market cap, a gente vê aqui a Nvidia assumiu a quarta posição, subindo duas posições. O Google caiu duas, ó. Então, ela superou o Alphabet, o Google e a Amazon. Ela estava aqui na sexta, virou quarta. Nvidia, né? E ela motivou aí o disparo da Nasdaq. Olha só a Nasdaq, NDX. Nasdaq batendo aí figuras de topo, máximas históricas, né? A gente vê as bolsas americanas aí bombando. A Nasdaq aqui, ó, numa região de topo. Incrível rally de alta aqui das bolsas americanas. Vamos aí para o SP500, SPX, SP500. Se a gente pegar essa perna aqui, né, esses 18 candles, né, a gente vê 15 de alta, só 3 de baixa, um rally espetacular. O rally começou na semana de 30 de outubro. Daqui para cá, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 candles, sendo 15 de alta, hein, pessoal? Incrível. A gente viu que tivemos o disparo de compra pelo cruzamento de médias, a média móvel 5 seguindo de suporte e marcando topo histórico, né? A gente vê aqui, topo histórico já rompeu aqui, ó, faz tempo, né? A gente vê aqui, no finalzinho do ano já estava rompendo. Agora voando baixo, a gente tiver SP500. Dow Jones também arrebentando, né? A gente vê Dow Jones. Olha só, na semana alta de 1,3, a gente faz o mesmo comentário aqui, né? A gente vê esse rally que começou aqui no dia 30 de outubro. Máximas históricas para Dow Jones também, né? Não toquei o do SP500, mas vai agora. Dow Jones, SP500, Nasdaq, outra que está bombando, a Nikkei, topo histórico de Nikkei. A gente vê aqui, ó, Nikkei batendo aí uma valorização de 1,59 na semana, fechando aos 39K,098. Colocar aqui a base de 12 meses, só para vocês verem, ó. Esse topo histórico aqui, ó, os topos históricos, eram lá de 1990, máximas aí de 34 anos para o Japão. Lembrando que a economia aí do Japão aí não vai tão bem, né? Mas a gente vê que a bolsa, pelo seu lado, tá uma potência, né? Batendo
topo histórico de 34 anos. Então, o Japão está movimento recessivo. Uma semana aqui, né? Voltar para a nossa base aqui. Olha lá. Agora a gente vai para os ativos. Não, vamos ver aí SXXP, Europa. SXXP, Europa também, ó. Batendo recordes, né? Se eu tiver aqui, ó. Topo histórico para Europa também, SXXP. Agora a gente vê a China, né? Hong Kong, Hang Seng, olha lá. Disparou compra pelo high low e também pelo inside bar. Olha aqui, a gente tem o inside bar. Dois disparos de compra para o Hang Seng, que subiu 2,36, né? Finalizando e fechando aos 16.725. Agora a gente vai para o Ibov. O Ibov, que a gente vê aí com volatilidade, né? Mas a gente já vê 3 semanas de alta, pequenas altas, né? A gente vê aqui o disparo de compra pelo inside bar. Por quê? Fechou acima da máxima do inside bar, né? Formou aqui um Pinóquio bar. Para baixo do 128 é venda, para cima do 130 é comprar, né? A gente vê aqui, muitos vão falar, ah, aqui é um candle de reversão baixista, né? Mas o importante é que ganhou a média móvel 5, né? Chegou a testar o high low vendido, ó, pum, rompeu, mas não se segurou. Vamos aí para o índice dos fundos imobiliários, o IFIX. Olha, IFIX batendo máximas históricas, né? Aqui a gente vê, né? Já rompeu o topo lá de antes da pandemia e vai num ralizão de alta essa semana, mais 0,39 para o IFIX, né? Agora a gente vai para Petro 4, né? Petro 4, uma semana aí de correção, né? 1,85 formando aqui uma pinça de topo, um Harami de baixa. Perdeu 79 centavos aí na semana, fechando aos 41,90. Vamos para Vale, Vale 3. Vale 3. Meio enrugadinho aqui, meu fundo infinito, né? Mas tá bom, né? Quando você grava aí com outros recursos, ele não aparece isso aí. Bora lá para Vale, muita volatilidade em Vale, resultados abaixo do esperado, né? Teve aí essa semana. Caiu 0,44 na semana, né? E olha a volatilidade em Vale, sombra superior e inferior. Bom volume, né? Aqui a gente vê até razoável o volume. Mas aí Vale teve resultados abaixo do esperado, vai distribuir aí bons dividendos, né? Eu não lembro se é acho que é R$ 2,73, né? Ou 2,74. Vamos ver se aqui fala. Agrada com distribuição de dividendos, né? 2,73, né? É isso aí, né? Quando você tem esse raiozinho aqui no gráfico do TradingView, tem as notícias, né? Muito legal, né? Esse recurso, né? Vale. Agora a gente vai, vimos Petro, Vale, vamos ver bancos. Banco do Brasil, BBAS3. Olha lá. Aqui também, em região de topos, né? Aqui, ó. Fechou, disparou compra pelo inside bar, mas formou um candle aqui de reversão baixista, uma estrela cadente. A gente vê muita força vendedora entrando, né? Aqui, essa sombra superior. Mas subiu 0,58 na semana, marcando um novo topo histórico, né? Médias móveis high low comprados. Ganhou 33 centavos, fechou 57,38, né?
Itaú Unibanco, Itubi 4. Itubi 4. Olha lá. É topo histórico para Itaú Unibanco, né? Os bancos estão indo bem, né? Também disparou compra pelo Inside Bar. Ganhou aí 2,44 na semana, em porcentagem, né? 82 centavos, fechando os 34,26. Tanta coisa no topo, né? Aí entrar agora é complicado. E ter uma correção, né? Uma realização de lucros também não é de se duvidar, né? Bradescão, BBDC4. Bradescão. Bradescão também disparou compra pelo Inside Bar, né? Aqui subiu 2,52, só que está numa situação aqui completamente diferente de Banco do Brasil. E Itaú está numa região de fundo. Não falei defunto, eu falei de fundo, né? Então, a gente vê aqui, o Bradescão ganhou 2,52%, 34 centavos, fechando aos 13,82. Ainda opera com high-low e médias vendidas. O high-low vendido e as médias vendidas. Vamos aí para Ambev, ABV3. Olha só. Ambev, depois aí de um longo período de sequência baixista, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7. Isso. Uma alta de 1,02, né? Vamos só ver se esse ponto ele é significativo, né? Alguma aqui pelo Fibonacci que ele deu essa inflexão, né? Vamos ver. Olha só. Bem no número de Fibonacci, ó. Olha lá, ao 61,8, onde que ele deu a inflexão, né? Fininho também para o Fibonacci, né? Sensacional. Então é isso. Ah, vamos ver o dólar também. USD BRL. USD BRL. Dólar também disparando compra pelo Inside Bar, muitos disparos de compra pelo Inside Bar, né? Ganhou 0,54% na semana, né? Ganhou 0,027 pips, né? Não é 0,027 pips, é centavos mesmo, né? De dólares, 0,027. Fechando aos 4,9938. É, a gente vê aqui, opera com as médias móveis compradas. Então é isso aí, pessoal. Paz e bem, e resto vem. Uma semana, um final de semana abençoado, né? A gente vê bolsas americanas aí bombando, Japão bombando, né? Todo mundo aí, né? A Europa, né? Também bombando. E aqui, o crescimento, as altas não estão sendo tão acentuadas, mas tivemos aí uma semana de alta também, tá bom? Nvidia, a inteligência artificial mostrando sua força, porque a Nvidia faz chips para a inteligência artificial. Fiquem com Deus, um dia abençoado, que Deus nos guarde, proteja e ilumine. Até a próxima, pessoal.